nossos jogos, a gente separa quem é menina e quem é mulher. Quem quer muito e quem quer pouco. Então deem o melhor a partir do aquecimento. Sejam boas pra caralho como vocês foram desde o início do campeonato. Vambora, bom jogo. Bora, beijo, bora. Cara, a porrada ele tá toda fuda, cara. Thank you.
Entendi. Ninguém vai ter aquele, aquela profundidade forte nenhuma. Acabou. Feliz pela oportunidade que o Botafogo vem me dando, né? Só tenho também agradecer a Deus, a minha família, né? E tô muito feliz, isso é fruto de muito trabalho, né? E tenho certeza que vamos continuar honrando essa camisa do Botafogo. Se eu for na final, eu vou pra final, o campo todo. Jesus. Cadê? Explica isso, foi uma promessa? O que foi? Uma promessa que eu fiz, que se a gente passasse, né? Pra semifinal, eu ia de joelho do meio de campo até a linha de fundo. E se Deus quiser, a gente for pra final o campo todo. Vamos por mais, se Deus quiser. Bom, até aqui a gente enfrentou um campeonato muito difícil. Por mais que, se o torcedor for olhar lá a tabela, vai ver alguns times que não são tão comuns, mas manter uma regularidade de 10 jogos para classificar é muito desafiador. Em algum momento, contra a própria equipe do Fortaleza, que é muito qualificada, a gente teve um empate, mas a equipe nunca deixou de acreditar. A gente tem um grupo de jogadoras que vestem de fato a camisa do Botafogo. Não é só colocar a camisa, é vestir, é sentir o peso da tradição do clube, saber o que estão representando. Então elas compraram desde o início a ideia de ter um futebol ofensivo, protagonista, jogadoras de boa técnica, um jogo coletivo muito forte. E isso prevaleceu, né? A gente conseguiu passar de fase, agora conseguimos passar para a semifinal. E a gente sabe que a cada etapa que avança, o jogo, a tendência é que os jogos fiquem mais desafiadores, né? Então agora a gente tem uma semana curta de um jogo contra o São Paulo, que é uma grande equipe, que é uma equipe que já foi campeã brasileira da categoria e que a gente sabe que vai ter muito trabalho. Mas a gente não vai abrir mão da nossa identidade. Quando a gente entrar no primeiro jogo da semifinal contra o São Paulo, o torcedor pode esperar assistir o Botafogo em campo. O Botafogo Way, né, mais do que nunca, um time para frente, um time que busca propor o jogo, que busca ter a bola, que busca marcar muitos gols de forma equilibrada, e a gente vai em busca desse título brasileiro. A gente está bastante confiante disso, um grupo que gosta de trabalhar, um grupo muito competitivo, e a gente vai dar mais protagonismo a essas meninas para que a gente consiga atingir os nossos objetivos. Agora, então.